Você está ouvindo FGCast, o podcast do portal.
O que surpreendeu foi isso, né? Ele não tem nem a cara, nem a idade, nem o porte, né? De... Tá, mas o que que aconteceu? Vamos lá, o que que aconteceu pro moço ficar completamente alucinado? E aí o que que acontece? Ele, a filha dele, ele consegue uma... A filha dele queria ser cantora, e aí ele consegue que a... Que é uma cantora famosa, uma pop, uma teen pop, que consiga fazer uma audição com a filha dele, né? E ele vai lá dar o presente pra ela, pra filha, e aí ela, a filha nem deixa ela, ele dar o presente. Ele já pede pra ir pra Paris, que ela quer ir visitar museus e tal, mas na verdade, aí chega a mulher junto e ela quer ir passear com a amiga, né? Ela quer ir pra putaria, é isso que ela quer. Ela quer a primeira viagem. A menina tem 16 anos, se não me engano, né? Acho que não tem 18 17, anos. 17, e quer fazer a viagem sozinha, né? Pra Paris, né? Com a amiga. É a velha mania do cinema norte-americano de pegar atrizes com 25, 26 anos pra fazer papai de adolescente. Né? Puta, eu ia falar isso agora, né? Caraca, gente de 30 anos fazendo papel de adolescente. É, todo filme é assim. Na minha cabeça ela tem... Eu caí nessa, velho. É legal. Ela tem 17, então por favor, não estrague. Não estrague a minha fantasia. E no fim ele não quer, porque ele é super neurótico, com segurança, e não deixa, e aí rola um conflito de ex-marido com ex-mulher, e ele não quer saber, vou deixar então. Ele assina uma papelada e autoriza ela a viajar. É, só ela e a amiga pra França, né? É. E ao deixar ao deixá-la no aeroporto, ele vê que ela tá mentindo, que ela vai mais do que pra França, ela vai pra outras cidades. Mas deixa mesmo assim, deixa um telefone com ela e ela vai. Aí ao chegar lá, elas são em duas, né? Amanda, que é a amiga dela. E aí quando eles chegam, as duas chegam lá, elas conhecem um francesinho lá, que a Amanda já começa a querer dar pra ele, falar de sair e tal. Já no aeroporto, né? Já no aeroporto, que ele aborda ela. E não dura, assim, em pouco tempo, esse cara, ele na verdade ele é o sequestrador, né? Não, na verdade ele é o informante dos sequestradores, né? Ele é ligado aos sequestradores, ele é o informante. Captador, vai. Ele fica ali no aeroporto vendo as menininhas que estão sozinhas, exatamente, e dando a dica pros sequestradores da mulherada que tá sozinha. E então a filha do Liam Neeson, que é a Kim, ela tá no quarto e vê a amiga dela sendo sequestrada, enquanto ela fala com o pai dela. E essa é uma das cenas mais fodas, cara. Apesar de ser no início, é um pequeno ápice, né? Um ponto alto do filme aí, que é uma cena dramática, que é o pai falando com a filha, descrevendo o sequestro da outra. E eu achei genial a cena dele falar, grita as características. O que você for ver, né? O que você está vendo? O que aconteceu? A menina viu pela janela do quarto a outra sendo sequestrada na sala, e ela sabia que não tinha pra onde correr, eles iam chegar nela. Aí o pai falou pra ela, ó, se quando eles forem te pegar, você joga o telefone debaixo da cama pra eles não verem, né? E começa a gritar tudo que você vê que eles têm, porque... Não, mas o legal é exatamente isso. O pai bem calmo, sereno, fala, eles vão te levar. You're gonna be taken. Eles vão te levar. Então já era, não adianta, eles vão te levar. Isso. Agora é o seguinte, vê quantos caras são, vê o que o cara tem de tatuagem e qualquer começa... característica, você me fala. Ou seja, ele já esquece que ele é pai e ele já coloca lá nele o agente da CIA, né? Pra conseguir pegar a informação, cara. Essa parte fria dele, cara, calculista, foi o que a galera falou, puta que eu pariu, cara, né? Foi foda, porque atingiu a gente. Sabe o que me lembrou essa cena? Essa cena me lembrou a segunda temporada, eu tava falando na abertura, né? Me lembrou a segunda temporada do 24 Horas, quando a Kim também, é o nome da filha do... Essa também, só se mete em crenca, né? É uma burra. Pau com a Lori do Walking Dead. Ai, cara. Que cena da gente sem essas burras, né, cara? E ela tá no telefone, o cara tá atacando ela e falando com o pai dela pelo telefone. Aí o pai, Jake Bauer, pega a arma, aponta pro cara, ele tá vindo pra mim, atira nele, pau. Ela, e agora ele, atira de novo. Mas aí não tem pra onde correr, os caras levam a menina, né? Outra cena marcante, que é aqui a abertura do mal, né? O sequestrador pega o telefone e ele fala, eu não sei quem você é, mas eu vou te achar, eu tenho um conjunto de habilidades. Ele dá uma chance pro cara, ele fala, se você largar minha filha agora, eu não vou atrás de você. O que acontece é que o cara fala, aí a frase do Marcelão,
Boa sorte. Boa sorte. E com esse boa sorte, o cara consegue identificar o cara. Vai, pelo amor de Deus, né? Vamos começar a falar dos absurdos do filme agora, não? Tem uma coisa, a gente tá falando do Guianismo, ele identifica, né? Porra, mas peraí, né, cara? Ele é um Jedi Ninja, velho. Ele é um Jedi Ninja. Ele é Jedi, ele é ninja pela, no Batman Begins. Porra! Eu, quando vi esse filme, eu falei, porra, esse cara aí, não, sabe, não lembro dele em muitos filmes, cara. Depois a gente vai começar a puxar, ele fez filme pra cacete. E filme bom. Aí depois da cena dessa cena do telefone, na hora que ele desliga, agora eu vou dar um spoiler. Não, eu sempre aviso isso no começo, então agora eu vou avisar no meio, tá? Quem não viu esse filme ainda, apesar de ser um filme velho, que é a nossa especialidade aqui na FGCast, para, assiste o filme e depois escuta o podcast, tá? Senão você não vai curtir nem o podcast nem o filme. Faz na ordem certa. Então agora eu vou dar um spoiler pra vocês. Na hora que ele desliga o telefone, ele fica nervoso. E foi falar com a mãe, da Kim. Primeiro ele foi jogar na cara da ex-mulher, tá vendo? Eu falei que ia dar merda. Isso foi gostoso, né, cara? Foi gostoso isso, né, cara? Depois ele vai salvar a filha. Primeiro eu vou jogar na cara da ex-mulher que eu avisei que nós vamos fazer. Porque a gente torce pra ele de todas as formas, né? Pra ele vencer os bandidos, pra ele dar um... Chega pra lá na mulher, na ex-mulher, até na puta, né? O marido da mulher também, que é um ricaço, tem aviãozinho. O cara vira pra ele e fala, meu, arruma um avião agora. Eu sei que você tem seus contatos com o tráfico, sei lá com o que o cara tem lá, e dá seus pulos, negão. Cada banca é missão pra ele. E aí ele vai atrás da filha em Paris, certo? Ah, a gente não falou aqui. A menina foi sequestrada por uma quadrilha de escravas brancas, né? É. E querem manter ela drogada e prostituir, né? Cara, é a segunda vez que eu penso em hiperop e eu acho melhor não, porque eu vi o Albergue, depois eu vi esse filme e falei, caralho, só dá merda naquela porra, velho. Porra, bicho, os jovens que vão pra lá só se fodem, cara. Ou você vai pra uma quadrilha de tráfico de prostitutas, ou os caras vão te usar pra acabar com o seu... despedaçar você, né, cara? Mas tem vários filmes feitos na Europa que, se você ver, você vai querer voltar pra lá, né? Depois eu te passo um filme. Principalmente na Suécia. Bom, então, eles querem manter a menina drogada pra fazer ela se prostituir, né? E ela vale muito porque ela tem um detalhezinho especial, né? Que é sempre valorizado. Ainda não tá vendo, você tá dando outro spoiler. Não, o spoiler já tá liberado, eu avisei. Spoiler é no final do filme. Não. Eles falam isso logo no começo do filme, quando ela fala. As virgens. Isso, quando ela tá falando, a amiguinha dela fala, eu vou dar pra ele, você vai continuar virgem, né? Então ela já deixa claro, quem é a piranha. Não. A amiga dela não é, né, virgem, né? É a piranha e a virgem. Quem você acha que vai morrer? Mas assim, eles não falam abertamente que ela é virgem. Eles falam que. Falam. Quando vendem ela no leilão lá, ela é deixada por último. Essa é a última cena do filme. Na hora, ao longo do filme, ela deixa crer que ela é pelo menos mais recatada, mas não se sabe que ela é virgem ainda. Aí ele vai atrás e aí é pancadaria, né? É filme de gato e rato, né? Espionagem, certo? Ele caçando os bandidos até chegar. Mas não só pancadaria técnica, né, cara? Isso que é legal, né, cara? É muita técnica, mostra as habilidades, né? Primeiro tudo ele bem. Vai atrás do cara do aeroporto, né? Que ele sabe que só pode ter sido ali, né? Não sei, ele acha a máquina fotográfica no apartamento da menina, né? E ele vê que alguém tirou a foto das duas. Então, calma aí, não, o detalhe é o seguinte, ele vai depois com a máquina fotográfica numa coisa. O que é aquele? Uma cabine, parece uma cabine telefônica, que ele reproduz a máquina, consegue ampliar a foto. Primeiro ele vê que alguém tirou uma foto das duas. Então ele fala, bom, elas já conheceram alguém no aeroporto. Então já tem ali o suspeito. E aí ele consegue, através da foto, pegar um reflexo, né, do cara que tirou a foto, né, isso pode ter mais ou menos. Vai naquelas cabines de imprimir foto automática e consegue ampliar num nível que consegue reconhecer o cara, né, cara. Puta, achei. De um telefone de 1.3 megapixels, o mínimo, deve ser aquela máquina, né. É, na verdade ele não consegue identificar bem a pessoa, né, mas ele sabe mais ou menos quem é e fica lá no aeroporto dando uma desperta. Aí ele vê o cara puxando papo com outras meninas chegando. Aí ele falou, aí ó, esse é o modus operandi do espertinho aí, entendeu? E aí ele foi falar com o cara já saiu correndo, então aí ele se entregou, né? Puta. Aliás, já saiu correndo pra baixo de um caminhão. Puta, que cena, né, cara? Não, e é isso que é legal, que é o seguinte, né, cara? A gente vê
né, uma boa parte dos integrantes aqui agora já são pais, né? Pelo menos eu, Maurício Lucas. A gente vê o desespero do cara pra atrás da filha, né? Sim. Pega o carro, liga o foda-se pra polícia, pra todo mundo, e fala, bichão, não quero saber. Começa a atropelar, anda na contramão, sobe viaduto, né? Isso, por quê? Porque aquele cara era a única pista que ele tinha pra chegar na filha. Exato. E o cara começou a fugir. Ele falou, se esse cara fugir, eu nunca mais encontro, porque ele não vai voltar aqui tão cedo. Era o único fio de ligação, cara. Isso, e ele sabia que ia ter pouco tempo, né? Que os caras, eu não sei, acho que um policial explica pra ele, né? É o esquema da bomba relógio, né? Não tem um display contando, mas o cara fala, em tantas horas você nunca mais acha sua filha, né? É. E aí fica aquele desespero. E a única pista que ele tinha pra chegar na filha é o cara que morre atropelado na fuga. Aí a gente pensa, puta, agora fodeu, agora ele nunca mais vai achar a filha dele. Aí o que ele faz? Ele vai atrás das prostitutas da região, né? Pra tentar chegar nos aliciadores, né? Não, e daí ele faz esse esquema, né? Ele contrata, ele já sabe pela língua. Quando ele conversou com o cara pelo telefone, né? Ele já sabe que os caras. Só que o próprio policial da França já fala que é uma quadrilha. O que, que é? Turquesa? Sei lá? O que, que é? Albanesa. Albanês, né? E daí ele já consegue um tradutor de albanês. Ah, ele pega o professor de albanês carro, e leva ele pro puteiro, né? Põe o cara, não, põe, deixa no carro, né? O cara não sabe nem o que tá fazendo ali, né? Se vai ser estuprado, o que vai acontecer, né? E daí ele já faz e o cara ouvir. O que ele faz? Ele pega o cara, deixa o cara dentro do carro, sai, mexe com uma puta, sabendo que o capitão dela ia vir bater nele, né? Então ele faz uma coisa errada com a puta lá, não lembro o que ele fala. Fica enrolando ela, né? Fechando o saco dela, né? Fechando o saco, aí quando o capitão chega pro cara sair, ele cola uma escuta no cara, né? E volta pro carro, e aí ele escuta o capitão conversando com o outro, e o professor de albanês no carro vai traduzindo pra ele tudo que tá ouvindo na mesma hora. O cara é genial, né? E aí justo nessa hora o cara comenta, chegou uma encomenda nova dos Estados Unidos, tal, valiosa, tal, uma carta. É aí que fala a virgem, não é aí que solta o esquema da virgem? Não. Cara, na minha cabeça ela falou que era virgem desde o apartamento com a amiga. Não, ela não fala. Ela fala não se solta. Ela só fala não se solta. Aí ele vai pro bordel, né? Que ele encontra a jaqueta da filha, né? Isso. Aí é um. Aquilo lá é um. É dentro de uma construção, né, cara? Quer dizer, é puteiro vagabundo mesmo, né? Então, os caras parece que levam as meninas ali pros operários darem, né? Aquela bimbada do. De sexta-feira à noite, né? É isso mesmo, é dentro de containers, né? Separado com os lençóis e tal, e as minas tudo completamente desmaiadas de tanta droga e os caras mandando ver lá na mulherada. É, no melhor estilo Bruna Surfistinha, né? Melhor estilo Boa Noite Cinderela, né? As meninas desmaiadas e os caras em cima, né? Não, e é difícil acreditar, mas deve acontecer isso, né, cara? Porra. Melhor estilo que o Rio, né? E o Rio, verdade, que a noiva tava em coma, né? E deve acontecer também, né, cara? É, dizem que o cara só comeu a mina do Kill Bill porque tinha uma plaquinha escrito coma. Nossa. Boa. Aí, nesse puteiro feito na construção, ele já encontra a amiga dela já com overdose, né? Já chapada ou não? Não, ele encontra algumas, ele encontra uma menina que tá com a blusa dela. Isso, né? aí ela dá um endereço. Ela põe ela no carro, ela põe ela no carro, leva pra um motel. Faz um soro pra ela, né? Um sorinho. É, faz um sorinho de anti. É, dá uma glicose, que a mina tava realmente chapada, né? Ela não conseguia nem ficar de olho aberto. Lucas, você que é o doutor do cast, funcionaria esse sorinho que ele fez aí, não? Não, dá pra ver, ele mostra aquele docaína, que é usado pra anular o efeito de abstinência da cocaína, né, teoricamente. Então, ele dá um sorinho de cocaína pra ela não ter abstinência. E aí no dia seguinte ela recobra a consciência e ela consegue dizer o nome de uma rua. Aí ela dá uma pista pra ele de onde ficam as garotas quando chegam, né? Na verdade ela fala onde ela arrumou aquele casaco que era a filha dele, né? Isso. E aí ele vai atrás, né? Isso, aí ele invade a casa dos traficantes, né? É, não, mas antes aquele papinho meio besta, né? Ele chega ainda falando que é o policial, né? Que é da policial da região, que ele quer pegar a grana dele, né? Papinho meio besta não, foi genial aquilo. Cara. Não, sim, mas é o que eu digo, ele já sabe que tem a corrupção ali, né? Isso, ele se apresenta como um policial que veio buscar o dinheiro. Arrego? Tropa de elite, propina. ele foi buscar a propina, exatamente.
E, mas eu sei que ali mesmo já dá merda, né? Ali mesmo ele já descobre. É, que... ele já tem a grande suspeita que é o cara que pegou a filha dele, são os caras que pegaram a filha dele. Ele ouve eles conversando e vê, opa, eu acho que é esse cara. Aí ele já tinha anotado num papel, que ele pegou no dicionário, escrito boa sorte em albanês. E falou pro cara, traduz esse papel pra mim aqui, por favor. Aí o cara falou, boa sorte. Aí ali ele ligou, foda-se. É, ele deve ter ouvido aquele boa sorte que ele gravou umas 2000 vezes e falou, é esse o cara. E aí ele começa o estrago, né? Mas é que tá, o cara é tão inteligente, né? Você vê que o cara é tudo tão organizado, tão calculado assim, metricamente. De repente ele, parece que dá isso, né? Ele ouve o cara falando, boa sorte, e dá um estalo de raiva no cara... E ele já solta tudo ali, porra, não sei o quê, não sei o quê. Pô, ele tá em desvantagem ali, né, cara? Ah, você tá dizendo que ele não deveria ter passado a galera ali, não deveria ter matado. Deveria ter pego o dinheiro, saído e planejado com calma. Exatamente. Tipo, sei lá, né, e pegando um por um, escondido, sabe? Alguma coisa. Isso, mas aí vem a questão do tempo, né, cara? Ele tava com o relógio, o cronômetro rodando. Não, mas também tem isso. Também é uma característica do próprio personagem, que é a técnica e ser meticuloso, ao mesmo tempo que ele é totalmente irascível, totalmente desprovido de consciência, né? No sentido de que ele monta todo um plano e no momento naquele ponto X ele se transforma. Isso, porque ali ele já sabia que a amiga estava morta, ele já tinha encontrado, não tinha num quarto a amiga dela morta? Ou isso foi depois que ele matou a galera? É depois, ele mata todo mundo, sai vasculhando, procurando a filha dele e encontra a Amanda morta, né? É, porque na verdade, quando ele já achava que ele ia encontrar a filha naquela casa, né? Então ele matou todo mundo e saiu atrás pra encontrar a filha dele, exatamente. Todo mundo não. Ele deixou o cara que ele tinha falado no telefone. Ele deixou o cara pra contar a história, como você fala, Marcão? Não. Ele deixou o cara e voltou. E quando viu que só encontrou a Amanda que já tava morta, aí ele volta pra torturar o cara pra que ele revele onde é que tá a filha dele. Fantástico. Uma das cenas mais fantásticas de tortura que eu já vi também. Ele pega duas barras de metal, enfia na coxa do cara, uma em cada coxa. E aí ele pega e eletrocuta essas barras de metal. Ou seja, o cara vai torrar as pernas e o saco dele, mas ele vai continuar vivo. Ele fica torrando. A frase dele é muito boa também, que fala assim, eu já estive em países como o seu, alguma coisa assim nesse sentido. Em que a eletricidade é muito ruim, que cai a luz. Ah, pode crer. Mas aqui não, aqui é boa. É, aí ele fala, e aí tem aquelas baixarias da gente ter que não conseguir eletrocutar, e aí tem que ficar puxando unha, pingando ácido, mas aqui não, aqui que a eletricidade é boa, não cai nunca, é só ligar o botão e fica, né? Uhum. Aí o cara, ele enfia um pano na boca do cara e tosta o saco dele, né? Isso. E aí o cara abre o jogo, né? O cara abre o jogo completamente. Abre o jogo. E ela não tá com ele porque ela é virgem e dá dinheiro grande, né? E aí ele passa um outro nome pro cara, né? Fala que o ela local vai... onde vendem as... Onde é esse leilão, né? O leilão das mais valiosas, né? E aí ele mata o cara. Aí ele deixa o negócio ligado e vai embora, não é isso? Ele deixa o cara a eletricidade ligada e vai embora. E aí o próximo informante dele era um policial que tava ajudando. Um pouquinho. E isso é importante a gente saber. Porque essa morte aí que vai ligar pro filme 2. E aí a filha dele tá num lugar onde tem um leilão, né? Onde eles leilam as minas. Ele entra na sala, tem as salas escuras, né? Isso, não é que ele entra disfarçado, é pé na porta mesmo e pega. É na porta. Por que que acontece? Porque um mercado desse tem todo um negócio, né? Então eles não veem. Quem é o cara que tá lá dando os lances, né? Ele fica atrás de um vidro que eles não conseguem enxergar a pessoa, né? E aí, por causa disso, ele tá lá com a arma encostada no cara que vai fazer o lance e fala, compra ela, quando ele vê que é a filha dele que tá ali no meio, né? É a última menina que é o lance mais caro, que daí eles falam, né? Agora, mais cara, não sei o quê, a última garota, ela é virgem, não sei o quê, né? Que passa umas duas antes ainda, né? Uhum. Então, daí ele vê que não é ela, daí a última que é ela que é mais cara. E daí ele começa a falar compra. E daí todo mundo se interessa, né? Daí já começa uma guerrinha de leilão aí, né? Pra querer comprar. E o cara acaba comprando a menina, né? Tá, mas o filme não acaba assim. Comprou a menina e vamos pra casa. Na hora que ele força o cara a comprar a filha dele, ele sai da cabine. Ele não sai ali. Já pegam ele ali, né, cara? Já pegam ele ali. Ele já acorda amarrado, né? Ele acorda preso num cano.
Ah, ele não consegue sair dali, os caras pegam ele, tá certo. E aí não valeu, não valeu a compra. É, daí os caras... Não, acabou valendo a compra. Valeu, valeu. Ah, valeu, valeu a compra. Pô, eles não descobriram que o cara comprou com um revólver encostado na cabeça? É, mas o cara não, o cara levou, né? Cara, ah, já que eu já comprei, né? Já... Tô levando. Eu ia levar mesmo. Perguntaram pro Arnaldo César Coelho. Isso pode? Pode. Lance legal, segue o jogo. É. Não, e daí aquela outra cena estúpida que a gente sempre vê de filmes, estúpida é o seguinte, né? Porque o cara tá preso, amarrado, e chega um chefão de bosta lá e fala o seguinte, em vez de pegar dar um tiro na cabeça do cara, fala, matem ele, eu vou sair. Mate, faça, pega o capanga de bosta. Ele pega o capanga mais incompetente que ele tem. É, aí fala, matem ele. Mata ele, mas espera eu sair daqui, não vou nem trancar a porta, você mata ele sozinho. É tudo vilão do Bond no final, né, cara? É tudo do James Bond, exatamente. E daí é claro que o cara consegue se safar, né? E ele ouve um tiro, o cara lá fora ouve um tiro e fala, porra, eu falei pra matarem o cara em silêncio, né? Enquanto isso, o cara que comprou a mina tá indo, zarpando fora, indo pro barquinho dele, né? E daí ele pega o carro, dá uma volta, né? A gente faz um tour em Paris ali, vê que é meio fácil cruzar a cidade com o carro ali a 1000 por hora. Então, aí ele pega o carro na corrida e consegue chegar no iate onde tá o velhinho que comprou a menina, né? É, ele sobe em cima do viaduto, o iate passa por baixo, né? E aí ele alcança o... Ele mata o cara, ele mata também o cara que vendeu a menina antes disso, né? Ele fala, sim, fala, o dono da boca lá, ele matou. Ele mata o dono da boca, o dono da boca fala, ó, tá com fulano, ok, obrigado, pá! Então, mas ele acaba com a quadrilha de né? Ele faz o papel da polícia, ele acaba com a quadrilha de tráfico de prostitutas, né? Ah, o papel da polícia era pegar a propina e ficar quieto, né? Ele faz o papel da justiça, né? Vamos dizer assim. É. Agora eu não entendi uma coisa, o cara que ele faz comprar a filha dele é um carinha. E no final ela tá com um velhaco, gordo, meu gente. Eu acho que é assim, eles venderam de novo, né? Não, então, o cara é assim. Parece um árabe, que tá lá, um gordão, um sheik, alguma coisa nesse sentido. O magrelo que comprou era um enviado dele. Era um funcionário, o cara não vai pessoalmente. Funcionário. Claro. Claro, entendi. Parece que nunca comprou uma virgem, ou mal. Aí no final ele invade o iate, né? Tem lá os capangas, ele sai matando todo mundo, o velho se tranca no quarto com a filha dele. Quando ele finalmente quer deter umas lutas fantásticas com o capanga fortão. Subchefe, né? É, o subchefe. É, o chefe de fase e no final acha chefe do jogo. É, exatamente. Então ele mata o chefe da fase e consegue entrar na cabine do cara. O chefe de fase já dá uma facada nele ou um tiro nele, alguma coisa assim, né? É uma bela briga, ele se estoura. É, ele já se machuca já, é. E aí quando ele entra, o velhinho resolve fazer a menina de escudo humano, né? Sim. E aí a hora ele, de... E a outra parte foda, né? O velho como vai falar, ele pá! É, não vai nem perder meu tempo aqui com você explicando, se der mais um passo eu atiro. Já dá um tiro na cabeça do cara, puta, fantástico, né? Ele já mata o cara direto, que é o clímax do filme ali. Exatamente. E aí é que a filha, que tava completamente chapada, meio que percebe o que tá acontecendo, né? É. Percebe que é o pai dela e... Fala, papai, eu não devia ter vindo, papai. Papai tem sempre razão. Mas é um puta filme, muita cena de ação. E aquela coisa que a gente tava falando no começo, né? A gente não imagina que um senhorzinho daqueles, né? Você não consegue imaginar o cara lutando, né, cara? Até porque no início do filme ele parece ser um cara bem... Aposentado. Um aposentado, um cara que não ágil, né? Digamos assim, né? Deus abençoe os diretores de artes marciais aí. Esse filme, né, o Busca Implacável, na verdade, foi o filme que redefiniu um pouco a carreira do Liam Neeson, né? Que depois desse filme ele fez Esquadrão Classe A, ele fez aquele... Tá, mas você falou redefiniu, Marcelo. Então antes desse filme ele tinha feito o quê? Ah, antes ele tava sempre, quase sempre buscando mais papéis de atuação mesmo. Então, tipo, ele fez... Ele tava consciente que ele era um tiozinho e fazendo as coisas de tiozinho. Não, ele tinha feito Schindler's List, Schindler, tinha feito Neo, Robbie Roy, Michael Collins, Os Miseráveis, Neo, sabe? Neo com a Jodie Foster, que ela é Mowgli. Mowgli. É, era um Mowgli de saia. Mas vocês falaram no Mr. Schindler, o Mr. Schindler é o meio divisor de águas na carreira do Renis. Porque antes do Schindler... Ele ganhou o Oscar, não foi? Não, ele não ganhou o Oscar. Não? Não, ele não ganhou. Qual filme ganhou? O Tom Hanks ganhou o Oscar. Foi o Tom Hanks pelo Philadelphia.
tinha que filmar. Então, antes ele fazia, como eu tava dizendo no começo, ele fazia muitos papéis secundários. Ele fez Cruz, Calibur, ele fez A Missão, ele fez muita coisa assim que às vezes a gente lembra dele, da cara dele, mas não associa com ele. Uhum. É. Com o Schindler, ele ganhou um destaque maior, aí ele começou a participar de produções. A cara dele ficou conhecida, né? Exato. Uhum. Mas em todos esses filmes aí, ele não tá porradeiro, né, cara? Ele tá ou como se fosse um tenente mentor com uma arma na mão. E a gente tá meio cansado daqueles caras, não dos brucutus, que a gente ama todos eles e estamos vendo eles mercenários aí, né? Só mercenários que valem. É, então, mas exatamente, esses The Rock, esses caras vindo, querendo fazer esse filme, a gente já não engole mais tão fácil. Então, não sei se a gente, isso é uma mistura de identidade Bourne, mas a gente não aguenta mais um canetão novinho e prefere pegar um... Ok, olha a frase solta. Olha a frase solta. Não aguenta o cara tão novinho. E prefere pegar um coroa. Bom, como aqui no FGCast a gente não fala só de filme bom, vamos deixar claro que esse filme é bom pra cacete, né? Fantástico. Acho que todo mundo aqui recomenda, né? Se alguém. Sim. Puta que viu, pariu. Né? Eu depois assisti um outro que ele fez agora esse ano. Ou seja, se você não viu o filme e a gente acabou de estragar ele pra você, ainda assim veja, porque vale a pena. Muito bem, galera. Busca Implacável 2. Qual é? A filha dele fez merda de novo? Saiu de casa sem avisar? Não, é o que o Marcelo falou. Quem que ele limpou, ele apagou os caras que ele apagou na casa ali? O cara que ele torturou e matou? Né? E matou os irmãos, era tudo irmãos ali. É uma família de filhos da puta. Então, o pai deles é um chefão, alguma coisa assim. E daí no trailer mostra enterrando os filhos e quer saber quem foi o cara que matou os meus filhos. Pobres meninos. Exatamente. E é essa pegada. Peraí, ninguém é sequestrado nesse filme? Sim, claro que é. E tem o telefone, cara. E tem o telefone. Quem sequestra? A mulher. Ele é mulher. A esposa dele? E ele? Não, ele não, cara. Não, ele é sequestrado. Ele sequestra a mulher. A Jean Grey? A Jean Grey. É, e sua mulher. E ele fala com ela, né, no telefone, alguma coisa assim. Faça o que tiver que fazer, algum aqueles papo meu. Essa continuação é mais ou menos na linha do Austin Powers, né? Hã? Austin Powers 1. É. Porque ele joga o sapato no cara? Não, tem aquela cena do... Ninguém pensa na família dos capangas.